Agora você vai ver o programa Boa Noite Brasil, com Professor Joel, Platini e Capitão, pela TV Macário. Um programa cheio de entrevistas, músicas românticas, mensagem de otimismo e muito, muito mais. De segunda a sexta, das 18h30 às 20h. Todas as noites, Professor Joel, Platini e Capitão, no programa Boa Noite Brasil. Brasil! Boa noite, minha querida cidade de Alto Santo, está no ar o meu, o seu, o nosso programa Boa Noite Brasil. Com esse amigo que vos fala, Professor Joel, né? É o nosso mesário aí, nosso amigo Capitão, nosso diretor presidente Platini, nosso secretário Janaína e nosso chefe aí de propaganda, nosso amigo Buiu, né? E aqui é o nosso programa que vem ao ar toda segunda-feira, quarta-feira, né? Hoje nós temos aqui um bate-papo com o nosso amigo Leomar. Vocês vão saber quem é essa pessoa fantástica que hoje está conhecido a nível nacionalmente pelo TikTok. Aguarda, hein? Vai ser uma noitada fantástica. Aguarda aí, viu? Tá certo? Vamos trazer o nosso comercial aí, meu capitão. E eu volto já já em seguida, tá bom? Que não sonha em ter a cozinha renovada. Deixa eu te contar um segredinho. A Leléo Móveis pode tornar teu sonho realidade. E se eu te contar que nas compras a partir de R$100, você pode ganhar essa cozinha completa. E o sorteio acontecerá no dia 31 de maio de 2022. Vem pra Leléo Móveis. E vale lembrar que a promoção é somente para as lojas físicas, tá? Tá esperando o quê? Não tá certo não, menina. Resolve com a tua mãe. Vai começar mais uma festa ligado. Tá longe que já tá tudo preparado. Já tem vaqueiro fazendo a inscrição. Outro tirando o cavalo do caminhão. Solta o boi na pista que o povo quer ver. O vaqueiro... A Gazin buscou inspiração no country americano e traduziu toda essa tradição em um colchão que faz seus sonhos dançarem. Esse é o colchão Country King, que mantém a harmonia do aconchego e qualidade no ritmo do sono ideal. O produto possui revestimento superior em malha. Este modelo conta ainda com tecido antiderrapante, com detalhes emborrachados, evitando que o colchão deslize sobre a base, propiciando maior segurança para o seu descanso. O revestimento lateral é feito em suede, refletindo em maior durabilidade e um toque extremamente macio. Para coroar todas as qualidades deste produto, o molejo fica a cargo das molas ensacadas Soft Pillow, individualizando os movimentos. Colchão Country King, o palco ideal para um show de descanso. Gazin Colchões, feito por gente feliz. Música.
Nice Confecções de Alto Santo. Moda feminina, masculina, adulto e infantil. Moda praia e moda íntima no varejo. Nice Confecções, Rua João Vitor Moura, número 59, em Alto Santo. Nice Confecções. Atenção, população do Tibolo. O Comercial São Jorge está com novidades: água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Disque entrega 889-9223-2116 ou ligue 99906-4341. Comercial São Jorge, ao lado da quadra de Zé do Fole. Organização Elbe e Lourdes. Agradecemos a preferência. Pronto, menino, voltei, né? Agora pra ficar, que aqui é o meu lugar. Já, já, vamos ter aqui uma surpresa no programa, né? Nosso amigo Leomar vai ser um sucesso, né? Hoje que é sucesso no TikTok aí no mundo afora. Já, já aqui no programa, hein? Mas enquanto isso, eu vou a Fortaleza conversar aqui com o nosso pré-candidato a deputado, Bezerra de Menezes. Já tá chamando, viu, menino? Tá certo? Manda um abraço aí. Alô? Meu futuro deputado! Fala, que prazer! Parece que tá meio gripado, tá com uma coisa assim diferente. O que que houve? Só um pouco mesmo, mas tudo bem. Prazer falar contigo, meu irmão. Prazer é todo meu, prazer é todo nosso, né? Cada segunda-feira que você que vem abrilhantar o nosso programa. Como é que tá aí as andadas no meu estado do Ceará? Tá tudo bem, graças a Deus. Boa noite a todos vocês que fazem aí a TV Macário. Tudo bem, graças a Deus. Tudo na paz. Iniciando mais uma semana. O final de semana foi bastante corrido, bastante abençoado por Deus. Visitas, participando também de eventos do Instituto ECO, o trabalho que nós fazemos junto com as comunidades que acolhem as pessoas independente químico. Esse é o trabalho social que nós já vimos fazendo há bastante tempo, meu irmão. Meu grande, dá para explicar aí para todo o povo que está lhe ouvindo nesse momento, nesse mundão, meu Deus, esse trabalho do Socorro, dá explicar assim, mais ou menos, quantas pessoas trabalham com você, de quando começou. Dá para explicar por aí? Tá, isso é um trabalho do Instituto ECO, que além de nós fazermos a feira, o evento, único, o maior evento da América Latina, estava justamente fechando aqui a programação do evento, da feira, nós vamos ter o Instituto ECO apresentando o seu trabalho, que fazemos junto com as associações, onde acolhe as pessoas, dependente químico. Todos feitos esse trabalho e nós também participamos dessa parte desse trabalho, aonde nós trabalhamos juntos com as comunidades terapêuticas. O que vem ser isso? Por exemplo, a casa de Abraão acolhe pessoas, ele tem lá 45 pessoas que são dependentes químicos. E nós, com o Instituto ECO, com o nosso diretor de artes, que é o Neto dos Cocos, trabalha com as pastilhas
e nós chegamos lá com matéria, a matéria-prima pronta, fazemos o treinamento para que eles possam ocupar a sua mente e, ao mesmo tempo, ter um trabalho digno quando são recuperados e são inseridos na, novamente na sociedade. É um trabalho que ele pode fazer juntamente com outras pessoas. Meu amigo Bezerra de Menezes, esse trabalho, esse o Instituto Eco só faz com essas comunidades, faz esse trabalho terapêutico? Não. Nós iniciamos um trabalho também muito bonito, com a missionária Lucélia, que fica lá em Itaiçaba, em que é uma serva do Senhor, em que trabalha com crianças, certo? Acolhe as crianças, trabalha com crianças, e ao mesmo tempo as mães vão para lá, para a associação dela, fazer esse trabalho que nós ensinamos. E eles criaram a loja virtual, criaram o site, criaram o Instagram e já estão vendendo para o Brasil todo. Esse é o trabalho de inserção, o trabalho socioambiental que nós já estamos fazendo e queremos dar continuidade e fazermos muito mais, porque verba federal para isso existe. É só ir buscar e colocar nas associações para que as pessoas tenham seu trabalho digno e honrado e honesto, sem precisar de estar mendigando nada a ninguém. Muito. Tá, é disso aí, meu grande amigo, é disso aí que o nosso Ceará está precisando de um deputado que olhe para o povo. Nós não precisamos de deputado que seja lagartixa, só é baixar a cabeça para o governador e nada vai pelo povo, principalmente para o homem do campo. E você agora deu uma aula que precisamos de gente desse tipo aí que nem você, viu, meu grande? Pois é, meu grande, nós estamos fazendo esse trabalho já há bastante tempo e nós queremos dar continuidade, porque a gente, estando com o mandato na mão, nós temos um mandato de deputado estadual, um mandato junto com o Coronel Ginaldo Federal. Existem verbas no governo federal, desde que você saiba fazer os projetos e aplicá-los corretamente, decentemente. O povo não quer migalhas, o povo não precisa estar mendigando, o povo quer oportunidade para trabalhar. Nós, nordestinos, somos pessoas destemidas e inteligentes. Ontem mesmo eu estive em Pentecoste também, e vendo a necessidade do povo de uma associação que tem 35 pessoas e que estão paradas, mas nós iremos botar para funcionar, porque o povo tem a mentalidade, o povo tem a criatividade muito grande. É só o início, e que a gente vai e consegue fazer e consegue com que as pessoas sintam honrado com o seu trabalho, dignamente ganhando o seu sustento. Isso é o trabalho que tem que ser feito com todos nós, nordestinos, nosso povo brasileiro. Valeu, meu deputado, agradeço demais pela participação. Segunda-feira estamos de volta novamente conversando com você, trazendo outro assunto diferente. Tá bom, meu grande? Tá ok, meu irmão. Um abraço, que Deus abençoe todo o pessoal do Vale de Jaguari, desse povo. Gente boa demais. Tá, valeu. Tamo junto, Instituto Ecoco e Bezerra de Menezes, trabalhando em prol do engrandecimento de todos nós cearenses. Fica com Deus, querido. Amém, abraço, valeu. Deus, valeu. Pra vocês. Valeu. Um abraço. Tá aí? Já. Olha, menino, é tanto comentário aqui. Já está aqui, hein? O homem já chega, o homem do TikTok. Vou trazer aí um comercial enquanto a gente aqui, para ele sentar aqui. Viu, capitão? Bota aí um comercial para ele, enquanto ele se ajeita aqui com o time dele, o time do Palmeiras. Vamos já falar sobre esse Palmeiras. Já. Bota aí um comercial fantástico. Como eu queria ter uma cozinha nova, todo mundo tem, só eu que não tenho. Eu já sei, Luiz, eu vou pra dentro da minha mãe. Qual a mãe que não sonha em ter a cozinha renovada? Vou te contar um segredinho, a Leléu Móveis pode se tornar teu sonho realidade. E se eu te contar que nas compras a partir de R$100, você pode ganhar essa cozinha completa. E o sorteio acontecerá no dia 31 de maio de 2022. Vem pra Leléu Móveis. O
Vale lembrar que a promoção é somente para as lojas físicas, tá? Tá esperando o quê? Não faz tempo não, menina. Realizar o sonho da tua mãe. O homem está aqui do meu lado, Leomar, né? Vamos bater um papo com ele aqui, todo descontraído. Hoje que é sucesso total no TikTok. Leomar, pega o microfone. Boa noite, meu amigo. Tudo bem? Boa noite. Olá, Joel. Primeiramente, boa noite a todos, né? Estamos aqui para bater um papo descontraído. Um papo legal, descontração. E vai ser muita resenha, viu, Joel? Muito Pode bem. Ter certeza que hoje nós vamos bater essa audiência com força. Hoje vai ser uma noite de descontração. Pronto. É. Então, começando. Por que é que muitas pessoas chamam você de palito? Cara, eu vou falar a realidade desse apelido. Fale. Antigamente eu era tão fino, acho, da finura dessa garrafa. Quem colocou esse apelido em mim foi Dácio. Dácio? Dácio, meu vizinho. Meu vizinho, gente boa demais. Dácio, um abraço pra Dácio. Dodó, Larissa, todo mundo ali. Assim, eu era maguinho, fininho, sabe? Aí ele colocou o nome de Palito, o apelido. Aí foi o Palito, foi engrossando, e hoje é Mourão. Hoje tá igual o Mourão. O Palito engrossou e olha o tamanho do homem aí. Olha, menino. Grandão, gigante. E diga uma coisa, Leomar. Aí você logo, rapaz de novo, você viu que aqui não tem emprego, foi pra São Paulo. Não é isso? Qual foi o ano que você foi pra São Paulo? Não, assim, eu trabalhei minha infância inteira, eu trabalhei, sabe o quê? Com o Suílo. Suíla, pastelanche. Foi mesmo, exatamente. Grande abraço, Suílo. Ali eu tenho ele como um segundo pai. Isso é doido, um paizão pra mim. Eu devo muito a ele, o aprendizado. Eu trabalhei quase 13 anos com ele. Tempão. Foi muito tempo. Mocota. Aí eu fui embora pra São Paulo. Passei 6 anos por lá. Aí voltei à terrinha, né? Isso. Aí tamo aqui. Aí veio pra cá, pra terrinha, aí oi, botou sua própria quiosque. É. Isso. Aí no quiosque tem cerveja. Ah, no quiosque... Tem tripa. Não tem tripa? Tem tripa, lá tem tripa à vontade. Que cara, mais? Tem muita diversidade. No quiosque, Recanto Nordestino, Praça dos Alípio. Se chega lá, é um cardápio bem variado. Temos poções na chapa, contra filé, filé de frango, calabresa. Aí vem batata, pastel feito na hora, suco é feito na hora, espetinho, arroz baião. É bem diverso, muita diversidade. Muito... Aqui várias pessoas estão mandando fazer o L. Que L é esse? Vem com nós, vem com o gigante. É o L, é o L. Vem com nós? Vem com o gigante. Vamos ver aqui, olha. Que já tem aqui várias pessoas, deixa eu ver se eu consigo ir aqui. Né? Rapaz! Começa aqui. Ana Lúcia Feliciano, boa noite. Maria Queiroz de Lacen, boa noite. Alberlane lá do Jardim. Estamos aqui na Um abraço para Alberlane. Sedivaldo, Batista, Jesus, Pichote e Zé Holanda. Lá na calçada de você, viu? Tá certo? Rapaz! Eu tô até uma colazinha aqui, Vem viu? Vem mais aqui, ó. Deixa eu ver aqui. De bolo ordinário, a entrevista de milhões. Tá entendendo? É hoje, aí, é estouro. Evilene Nogueira faz o L, Lucinando Oliveira faz o L, Adriana Mello, a entrevista de milhões é hoje, Normanda... Adriana Mello Adriana Mello é a esposa gente, de Rafael, gente boa. Mônica Martins faz o L, Silda Macar, boa noite, Raquel Almeida, boa noite, Normanda manda fazer o L, né? Evilene Nogueira... Não vai transmitir, não, já estamos transmitindo. Estamos aqui ao vivo, hein, galera? Alfino, boa noite. Clodoaldo, aproveita. Show, Ana Alfino. Cadê Leomar, Joel? Tá aqui, menina. Quem perguntou? Quem perguntou? A menina aqui, Ana Alfino. Ana Alfino, tô aqui, Ana. Mozinho Crispim, boa noite. Lúcia Silva, boa noite, meu amigo Joel. Programa fantástico. Mozinho Crispim,
Cadê o Primo Leomar? Tá aqui, mozinho que tá achando graça. Ó, Tarcísio de Oliveira, vereador, boa noite para todos meus amigos, né? Normanda Bandeira, boa noite. Mônica Martinha, à espera do gigante. Faruela, menino. Vem com nós, vem com o gigante. Isaac Silveira, chama Leomar. Isaac. Silvio Ferreira, Léo Magalhães. Léo Magalhães, olha lá, estou chamando você também, Léo Magalhães. Xistorado. Patrícia Rocha, queria saber se o Leomar vem dançar na minha casa. Oi, na casa dela. Particular? Particular. Quem é? Quem é? Patrícia Rocha. Rapaz, dependendo do cachê. Brincadeira, minha amiga. Brincadeira, minha amiga. Brincadeira, viu? O professor Joel e todos que faz a TV Macaco. Eu sou homem. Eu fui muito louca. A fim de se envolver. Só tem 18 anos. Campo, Otacilo, né? De olho, um almoço espetacular. Ainda me chamou, né? Grande ano, vereador Otacilo. Otacilo. Né? Chama pra uma resenha lá, Otacilo. Pra nós fazer aquela Vila Fever lá. Bom, é. José Francisco Moura, faz o L, é Vila. Que negócio de L é esse, hein, menino? É com o gigante, vem com o gigante. Faz o L, vem com nós. Deixa o ordinário, eles ficam loucos. Danilo Ridney, boa noite. Isaac, Vauel, Danilo, Danilo, Danilo Hedren. Meu Luciano peixe, Oliveira, Danilo, Guilherme, filho, Lima, né? Filho de Francisco, Danilo, Francisco do Vispa, tá, é meu brother, meu irmão. Edson Nogueira, o melhor, Erson Martins, a Rocha Prima. Oliveira. Volta, gordinho. Tá chapadão, hein, menino? Ora, que com... Tome um aí, tome olha. Um. Olha. José Francisco, boa noite, Bruno Bessa. Tamanho da xícara de chá. José Francisco, Dácio José Bezerra. Bruno Bessa, Farruelli. Bruno Chico Bessa, Oliveira, meu vizinho, meu irmão, Bruno Bessa. Daniel Souza, Ana Rufino. Caralho, geral, hein? Mãe, Danilo Mozin, Lucinandi. Lucinado, meu irmão, meu mano. Evileno Nogueira. Equipe SOS, né? Tiago Renner, né? Júnior Oliveira, mande um abraço pra... Lá de Iracema, Nelson, Thiago Reni. Manda um abraço pra quem, ô? Para Nelson. Pra Nelson? Seu Nelson, tamo aí, Oliveira, em breve, Rocha, viu? Naldo da Marcena, boa noite, Dulce Silva. Naldinho. Mário Ana Silva, Rafael. Vou parar aqui um pouquinho, não vai dar tempo. É um negócio dá não, dá não? É uma loucura. Caramba! Já vai de uma pessoa só escrevendo aqui. Pois vai, arrocha aí. E aí, já passou de uma pessoa aí? Vamos lá. É show! Aí aqui você tá tomando tudo verde e você é palmeirense. Verdinho, palmeirense. Ei, João, antes de eu esquecer, deixa eu só dar um alô aqui. Manda aí. Aqui. Os recebidos, viu? Ganhou os recebidos. A minha amiga era Nice. Nice Confecções, quer andar na moda? Nice Confecções. E lá tem um shortzinho que a menina. Lá tem um tipo de short que a menina anda, fica mostrando a polpinha da bunda. Lindo short. É que anda assim? É, desse jeito. Pronto, é essa mesmo. Já e aqui... Minha amiga era Nice, Júlio Dantas, né? Era Nice, Júlio Dantas, meu patrão Júlio Dantas, obrigado pelo recebido, viu? Agradecido, coração. Sim, aí você diz que é palmeirense, tá certo? Ixi, esquece. Ó, lá em casa, pai é palmeirense, mãe é palmeirense, eu sou palmeirense. Meu irmão, Leonardo, é palmeirense. Como é que chama o time do Palmeiras de porco, time do porco? Por quê? Não entendo. Bom, cara. Boa pergunta. De porco. Né? Não chama? É, o porco. Tá como você explicar, né? Bem, então porco... seguindo... Pô, que só vive na merda. E nós só vivemos ganhando título, como vivo... é que... É verdade. Então é nós verdade. Não vivemos na merda, não. Nós somos é foda, velho. Chama aí. O Freire, o cara é estourado, né? Mozinho Crispim dança, Cristina Feitosa, tem que ter dancinha. Vilani... Ah, vai ter, boa né? Boa noite. Marcelo Rufino, manda um alô, Barro dos Alipo, ó. Alô, Marcelo, Zalipe. Francineudo Ferreira, Leão Churrascaria Magalhães. Rufino. Quiosque do Negão. Roberto de Jesus. Gardel Soares. Daiane Pereira. E aí, prima? Zuí é nós. Tamo junto, viu? Neto Mais, Isaac Silveira, né? Tá assistindo eu, ó. Silvério Passeio, nosso outro colega. A Silvério. Nossa. Paulo Pereira. Alô, Distrito Ema. Lá do Ema, hein? A do Ema, cara. Do Ema. José Will, que vem também. Vem, o Ema.
Ramos, é o que vende sapato, vende tênis, vai pra Fortaleza, né? O Kim é uma referência pra nós. É, Vilani. Grande homem. Álvaro Leonardo, será que uma pessoa ocular tá assistindo? Uma pessoa ocular, quem é que ele quer dizer? Deixa de resenha, Léo, pelo amor de Deus, homem. Jesus Edson, Luca Medeiro, Edson... É, Martim, Ana Rufino, Jardel Edson Alves, Martim, meus primos, né? Meu primo. Silda Macado. Lá do Rio de Janeiro. Bandeira, sabe quem é? Bibi, né? MC Bibi. É. Vem com nós. Ana Rufino. Bibizão, Marcos, hoje é dia do gigante, viu? É. Júnior Rock, Vinícius Holanda. Júnior Rock, lá em Potiretama, Juninho de Zita. Ah, é, meu parceiro, exatamente. Meu amigo. É. É, Silvério Parcelo, faz o L, vem com nós, vem com o gigante. Clodoaldo Mato, nosso amigão Leomar, Bruno Bessa, chama Palito, oi. Palito, ainda tem. É. Iago Tavares, boa noite a todos, gostaria de perguntar, o gigante, quando sairá a próxima temporada? Largados e Pelados? É. Ah, cara, essa próxima temporada, vai ser estouro, viu? Vai. Eu já tô... Seguinte, aqui a gente demais, já vai com uns paruques de mil pessoas. Eu já tô me inscrevendo, já me inscrevi lá. E eu acho que a próxima temporada vai ser Filipinas. Filipinas? Filipinas. Largados então, Pelados. O povo agora quer, sabe o quê? Vamos ouvir aí a primeira dança da noite, né? A primeira, já? É. Prepara aí a dança que vai dançar agora, viu? Ah, será, Malu? A dança do TikTok, sim. Do TikTok. Essa é Daiane Pereira. É a esposa do meu primo, Eris. Lá em São Paulo, Vila Carrão, Zona Norte, tamo junto, viu, prima? Tchau, cheiro. Dá um abraço pro meu pai também, né? Seu Nel, Nel Caçador, o famoso Nel Caçador. Minha mãe, Dona Maria de Fátima. Todo dia eu vejo ela, vai comprar as coisas pra você lá do quiosque. Ela que compra, Maria, Maria. É, ela é, isso é doido. Minha mãe é meu diamante. É. Vamos lá. Preparado pra dançar? Começar, né? A primeira música, solta aí. Pratini, solta aí. Você me ensina, né? Vamos lá. Eba. Que geminha gostosa. Ai, meu vídeo, tá com saudade de você, amor. Tô me sentindo carente. Ou nunca mais tu ligou. Bateu saudade da gente. No quarto, botando o teu. Saudade da quicada malvada. Da sentada malvada. A voz saliente falando indecente. Bota vai. Ai, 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 ai. Eu gosto quando você senta com essa cara de marrenta. No ouvidinho você faz. Ai, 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 ai. Eu gosto quando você joga com esse olhar de perigosa. Tua gemidinha é bom demais. Ai, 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 ai. Eu gosto quando você senta com essa cara de marrenta. É essa, menino. Como é o nome dessa dança aí? Essa daí é de Felipe Amorim no ouvidinho, né? Cara, essa aí você foi... Você aprendeu a dançar só ou alguém ensinou? Assim, Joel, eu sempre gostei de farra, gostei das brincadeiras, sempre gostei de forró, um pagodinho. E durante essa pandemia, como você sabe, geral sabe, é assim... O que rolou nessa pandemia foi o quê? Dancinha, esses influencers, foi tudo só isso. Aí assim, e outra coisa, só mesmo assistindo, só no Instagram, só pegando aqui os reels aqui, só de boa. Tá entendendo? Aí pegou. Pegou. Aí hoje tá estourado no TikTok, né? Estourado no TikTok. Foi você assim, que colocou, foi alguém que viu e colocou, como é isso aí? Explica aí. Pronto. Chegamos aí nesse ponto. Eu nunca postei um vídeo meu dançando. Nunca. Só os outros dançam e fazem aquela resenha. Os outros postam. E hoje tá no que tá. Graças a Deus. Tá entendendo? Graças a Deus. Mas de hoje em diante, vou postar, uns conteúdos, vou postar no meu Instagram mesmo, daqui pra frente. Muito bem. Dá um. Sabe, né? Porque aqui a gente demais botando comentário.
Esse povo vai lá no seu quiosque tomar um e experimentar da carne? Vão lá, esse pessoal vai? Ah, a galera é boa, a galera é gente boa. Muita gente vai. Até dar um alô pro meu amigo Rodolfo Lira, que final de semana tava lá também, de boa. Kaline, né, minha amiga. Gente, assim, a galera, se eu for falar o nome de todo mundo aí... Marilac Lima, Tati Pereira, Douglas Costa... Tati Pereira, São Paulo, Itapevi. Eduardo abraço. Matos, Elisberto Faria, alguém leva o balão de oxigênio pra ele, o balão de oxigênio. Eita, eu ia precisar. Adão Francisco, Evelino Nogueira, José, Ana Rufino, Jardel Alves, toma uma... Rafael Oliveira, Jardel, né? Tipo Ordinário, o Homem é Bom, Eurinete Maia, arrasou, Jorge Leão, meu negócio, gente demais. Ei, né? Jorge, deixa eu te falar. A mulher daquilo que vai dando, né? É Vilene Nogueira, o rei do TikTok. Deixa eu te falar. Assim, como você sabe, todo mundo sabe, uns que criticam, né? Né? Outros gostam. Só que assim, pra mim, eu de boa... Eu faço o que eu gosto. Os que criticam é inveja. Eu acho que é isso. Nem hoje tá entendendo? Eu acho que é isso. Eu gosto disso. Esse é meu jeito de viver e acabou. Né? Se criticam, beleza. Aceito. Aceito sua crítica. E nem vou mudar por causa disso. Esse é meu jeito de ser. Tem um ditado popular que diz: só é apredejado fruto, árvore que dá bons frutos. Então deu vida, já rolar. Então pronto, deixa eu rolar. Vamos mais uma. Platini. Ah, vamos lá. Solta aí mais uma daqui. Como é? Capitão. Capitão, é com você, viu, capitão? Solta aquela. Vamos lá. Qual? É a vez. Vamos lá. Aumenta o som. Eita, é. Só dão se for de rede. Quem cai vem balançar. Tudo da Blaze, eu saio de casa e não levo minha carteira.
Meu, rapaz, é uma loucura aqui o povo, viu? E tá vendo que a mulher tá indo, o Délio, tô dizendo aqui, viu? Né? É um negócio impressionante. Douglas Costa, que tá fantástico, né? Lucinão da Oliveira. Douglas Costa, meus brother. Valdir Bezerra Crispim. Valdir Damião, Constituições Unidas. Guilherme Nogueira, Vitor Hugo, Patrícia Rocha, Antônio Neto. Lucinho, um abraço. Nelton, Evelyn Nogueira, Vitor Hugo, né? Jacian Bezerra. Leonardo, meu irmão, beijo. E é um aluno, não dá pra ler tudo não, porque não? É uma loucura. Muito comentário aí, Joel. É demais, jamais. Aqui até hoje é batendo recorde até hoje, viu? É um negócio sério. Recorde. Hoje você estoura, Joel. Tiago Reni, Leomar, fala. Tiago Reni, lá de Iracema. Tiago Reni, Iracema, um abraço. Fala seu Instagram. É, exatamente, pô. Põe aí, Instagram, Leomar Oliveira, 1987. Leomar Oliveira, 1987. E o Facebook? Facebook é Leomar Oliveira. Leomar Oliveira, né? É. Na foto, né? Exatamente. Tá certo? Segue aí e daqui pra frente vou pôr uns conteúdos bem da hora. Muito bem. Pra frente, vai ter um engajamento aí que a gente vai... Você tá preparado com sua galera, porque automaticamente dia 31 faz o município, você faz lá, tá lá presente. Vamos lá. Vai trabalhar ou vai, hein? Já passou 2.000 pessoas. E 2.000 pessoas? Estouro. Qual foi a live maior que teve aqui? A maior foi a de Carine. Com 10 dias, tá com mais de 9.000, né? Mais de 10 dias. Carine. Que Carine? Carine é a vice-prefeita. Carine Aquino. Bom, um abraço. Pelo estouro aqui. A vice-prefeita Carine Aquino. Vai atingir igual a ela, porque aqui todo dia rola e ela vai ficar assistindo, sabe? Um abraço pro prefeito também, Joini, né? Oh, tem no YouTube pra assistir. Tem pronto, é galera geral no YouTube aí. Pronto, geral. E quarta-feira é Itifar também, né? Outro movimento, é isso? Tá certo? Edson Martim, você é o cara, primo. Evelino Nogueira. Um abraço, primo. Ana Cláudia Freire, aguenta, Leomar. Ana. Tá de Patrícia, boa. vem com o gigante. Olha. Aqui é essa Patrícia Rocha, tá dizendo assim, bota Anitta. Tem essa da música de Anitta? Anitta, cara. Que ela envolve lá, que ela é foda, viu? É. Ela já quer agora? Não, vamos deixar a Anitta lá. A última, né? Vamos deixar a Anitta pro finalzinho. É cinco danças, já dançou duas. Que é pra fechar com chave de ouro. Agora é, né? A terceira, viu? Qual é a terceira, capitão? Eita, a gente aí é a terceira. Vai ser pressão, viu? Capitão. A gente é terceira. Viu, Joel? Vamos deixar essa Anitta pro final aí, que é pra... É a quinta, a Anitta. Ei, deixa ela... Ó, a galera lá do Avenida Bar tá ao vivo lá. Aonde é? Avenida Bar, vizinha ali, Jaquim de Bebê. Aonde? Tá ao vivo lá assistindo. Lá no bar? Exatamente, lá na Avenida... Alô, pô, vamos ter aquele jogo lá, né? É lá na Avenida Bar. Só tem ao vivo. Mandar também um abraço pra minha amiga Marlenils. Marlenils. Hotel, né? No hotel, Alpendibra. É. E, assim, outro é também. Lá de São Paulo. É. Flamenguista doente. Gilberto é meu brother. Leonardo Araújo, Leomar, vai dançar com... Parangolé, no dia da micareta, claro. Ah, com certeza, vamos ajeitar, João, viu? Alves, Leomar Milhão, Patrícia Rocha, quero o Leomar dançando no meu quarto, vixe! Eita, pai, espera aí, mas essa daí... Ela tem pra fazer tremer o tibolo. Cara, cê é doido. Tá vendo? Minha amiguinha, faça isso não, que você tá me deixando até sem graça. Vamos lá! A terceira música. Deixa eu te falar... A galera da Avenida Bar, né? Jaquim de Bebê, Avenida Bar. Marlenils, já falei, né? Aquele bem sucesso, viu, menino? Segunda também do meu lá, o Recanto Nordestino. Tá aberto lá? Não, hoje não, é segunda-feira, mas amanhã já. Pronto. Toca fogo amanhã viu? A partir lá. De amanhã. Tem espetinho? Amanhã tem espetinho. E outra coisa, de tripa. De tripa. Pronto, espetinho vamos lá na tripa do homem. Espetinho de tripa amanhã, Recanto Nordestino. Show, aquela Gilberto geladinha. Maia, Leozinho, em cima do tripa vai dar sucesso. José Nilton Bezerra, você é o cara, Leomar. Rivana Bezerra, Catuchou, quer dizer isso aqui.
Evelino Nogueira, Leomar, pra vereador. Olha lá! É não. Leomar pra vereador. Vixe! É não, Rivânia Bezerra é cachorro. Não. A quê? É? Braulo Bessa? Aonde? Não. É, ah, Braulo. Ah, ah, mentira, velho. Olha aqui, Braulo, olha. Braulo Bessa, meu patrão. Meu vizinho, né? Braulo e Camila ligado aqui em Fortaleza na entrevista do século. O rei da dança. Vamos Vasco. Lá. Vamos dançar. Vamos dançar. Ele é, rapaz, a audiência bateu um eco do Rio, é um negócio impressionante, hein? A outra é, ainda falta a quarta e a quinta, viu? É, ainda falta duas danças, tá certo? A quarta e a quinta, e vou fazer uma extra, que é pra galera que é. Aí, Braulo tá aqui, mandando um abraço pra você. Rapaz, cadê? Tá lá, já passou, tá lá mais pra trás, é demais. Braulo, abraço, você sabe que nós somos nós, abraço pra Ana Lídia. Né? Meus vizinhos ali, Ana Lídia, Sarinha, Janieide, Chico, Francisco, Célia, geral ali, todo mundo junto. Pronto. É. Braulo Besta aqui, o maior artista autossantense da atualidade. É bom isso aí. Aí é demais, cara, aí você me deixa até emocionado, Braulo, desse jeito. Douglas Maia, faz uma extra. É, Lucinando de Oliveira, é, Mardenilson Silva, quem quiser comer o melhor pastel da cidade, é pra ir aonde? Quiosque Recanto, né? Recanto Nordestino, não é? Quiosque Recanto Nordestino, meu quiosque na Praça Ali. Lá também tem pastel? Lógico, feito na hora. Olha aí, menino. Mais uma vez, agradecer pelos recebidos. Era Nisso, minha amiga, Nisso Confecções, né? Ontem a melhor moda pra jovem. Rapaz, é um negócio impressionante. Obrigado, coração, viu? Obrigado pelos recebidos, viu? Leandro Cabo, aquele abraço, né? Valeu, Leandro. Crispim, aquele abraço, mandando aí, pronto. Tá certo? Alô, Petro. Rocha, Leomar, o rei dos coroas. Rei do quê? Das coroas, ela quer dizer. Cabo arrochado, né? Eu acho que essa menina é fake, viu? É nada. É, não é que ela, como é que ela tá aqui seminua. Ela tá doida pra levar pra casa dela, é fake, mano. Faz tempo que eu não vejo essas coisas. Ei, João, faz tempo que eu não vejo essas coisas, é fake sim, mano.
Cê é doido. Braulo Bessa, Leomar tá com papeira? Desceu pra... Ô, meu brother, que é isso, Braulo? Ei, vamos lá. Ei. Vamos lá pra quarta dança, né? Que o Ponta Lupa vinha aqui. Um abraço também pro meu amigo Leleco, que tá aqui, tá jogando futsal aí. Ah, Leleco. É, Leleco. Abraço, Leleco. Jorginho também, meu amigo Jorginho. Beleza? Muito bem. Abraço. Denilson, né? Meu filho Denilson aqui também tá mandando na oficina, né? Beleza. Denilson. É. Danilo Hedre, meu parceiro. Ele é meu irmão, vem que você é meu irmão ali. Rapaz, vamos ver se eu digo. Leomar, tá bom, fica à vontade, tá certo? Então tá aí, pessoal, Douglas Maia, Vilene Nogueira, Célia Lima, Álvaro Leonardo, Ana Cláudia, Fernando Martim, Bruno Cavalcante, né? Marcelo Rufino, Tibula Ordinário, Ana Cláudia, José Nilton, Vilene Nogueira, Gilberto Maia, Patrícia Rocha, Normanda, Álvaro Leonardo. É demais, viu, hoje aqui, né? Tá certo? Gilberto Maia, aí manja, né? O rapaz tá pedindo um alô aqui, um alô pra mim. Adriana Eletricista, Pão de Açúcar, né? Falou, meu brother, valeu, viu? Não atendi ontem, que não deu certo aqui, viu? Um alô! Adriana Eletricista. Talita Joy, boa noite. Ronald Douglas, boa noite. Douglas Maia faz Tato Pereira. É, Luciano Bezerra, né? André Santos, né? Geral assistindo. Quem é? Geral assistindo lá no Avenida Bar. Abraço, Gordinho. Ei, Gordinho, prepara a panelada aí, velho. Tô chegando, viu? É, o Gordinho, Jax, Fábio Bezerra, Fábio Manin. A galera tá geral lá, viu? Um abraço também, boy da pizzaria, meu amigo. Pizzaria nordestino, né? É, pessoal. Então... Show. Jefim, irmão de Gilberto Maia, meus amigos, show. Estão perguntando qual é seu TikTok. Cara. Não sabe, não, porque ele foi as pessoas que fizeram, não é isso? Tem que fazer o seu. Ó. Então, exatamente, foi o que eu tô falando pra você. Tudo começou assim do nada. Nunca postei nada. Aí a galera começa a postar os vídeos e hoje tá no que tá. Pronto, né? É isso que eu tô falando. Me diga uma coisa. Pela sua dança, pelo seu... Você é um homem feliz? Cara,
Demais. Eu sou feliz demais, me sinto realizado. A vida que eu tenho tá de boa, não quero nada de ninguém, só quero o que é meu. E assim, eu continuar do jeito que eu sou. Não pretendo enganar ninguém, jamais. É... Desculpa. Esse é meu lema. Isso é que é importante. Ser quem eu sou. Tá entendendo? Isso é que é importante. Olha, já passou 3 mil pessoas, viu aí o negócio, não é? O link, estão pedindo o link. Então, Tiago Souza, Manuel Júnior, lá do Rio de Janeiro, Mardenilson, Isaac Silveira. Manuel Júnior, Rio de Janeiro. Para Ana Cláudia. É Júnior Amassado. Meu patrão, Júnior Amassado, Rio de Janeiro, RJ. Isaac Silveira, aí, manda um alô para a Cláudia, senão ela não dorme ruim, Ana Cláudia. Quem é? Quem? Tá mandando Isaac Silveira, aí. Mandar um alô para a Ana Cláudia. Ana Cláudia. Ana Cláudia. Ana Cláudia. Alô, tchau, beijo, boa noite. Deixa eu falar aqui. Marilene Ferreira, boa noite. Maria Luana, né? Antônio Neto, boa noite. Tiago Souza, né? É um negócio... Rapaz, aqui a galera lá do Bar Avenida Geral pedindo aqui. Breno, ó, arrocha nesse xuxi aí, vem. Manda meu recebido hoje, viu? Breno. Fábio Oliveira, Edni Holanda, estamos aqui de Miriam, no Espeto. Olha, Miriam, no Espeto também estou assistindo. Miriam, minha amiga, Miriam, ó. Junto, misturado, Clodoaldo, viu? Daiane Pereira, Recanto Nordestino, ó. Recanto Nordestino. Recanto Nordestino, melhor, vamos lá. Clodoaldo Santo, ó. Recanto Nordestino. Obrigado pelo reconhecimento. Mandar um alô só pra quem? Meu galeguinho. Arthur! Pra você, meu peixe. Arthurzinho, meu galego, velho. Meu sobrinho. Fantástico. Filho Lucinar, da SOS. Da Jocilene. Abraço, Jocilene. E tem meu pretinho também. Tem meu pretinho. Quem? Júnior do César. Potiretama, Júnior César. Obrigado pelo apoio. Tamo junto, misturado, velho. Ó, Iracema, Ema. É de Neolanda, capeta. Ei, capeta. Vai pagar a cervejinha hoje, Thiago, viu? Só pra... Souza, Juvenal Rabelo, ó, Juvenal. Juvenal, abraço. Abraço pra Valéria. Daniel Bezerra. Não podia deixar de fora também, meu patrão. Gabi Macário. Meu amigo. Diegão do Churrasco. Abraço, Diegão do Churrasco. Daniel Bezerra. Ruth. Leandro Oliveira. Ismeire Paiva. Desteu Crispim. Smith? Bar do Smith, Iracema, Bar do Smith. Tava lá ontem. Bar do Smith. Pontes Bar, meu patrão, Hildo Salles. Ali eu tô em casa. Chega ali. Hildo Salles, Zélio, Haroldo, Laércio. Nós estamos em casa. Tamo junto. Abraço, viu? Isso. Bem, então agora chegou o momento esperado. Eita. Agora é a hora da principal dança, que é a quinta, que eu dançar cinco danças, né? Deixa eu mandar um abraço aqui pra minha segunda mãe. Manda. Também. É Célia Salgado. Célia Salgado. Quem é Célia Salgado? A mulher do Francisco, minha vizinha. Ah, Célinha, mulher do Capitão do Mato. Ele tem o apelido Capitão do Mato. Francisco? Capitão do Mato. Que apelido foi esse? Foi faz anos. Sabia disso, não, viu? Hein? Um alô pra Breno, Xuxi. Breno, olha, eu quero poçãozinho, né, pai? Bem. Vamos lá. É uma quinta dança, que é o que o povo tá esperando, essa quinta dança, tá certo? E vai ser o estouro é essa, né? SOS, instalação de... Ó. Essa você tem que aprontar, porque essa aqui é a outra dança. É a última? É a última. Pronto, eita pai, vai ser pau, hein? A mais esperada? É a mais esperada. Solta, capitão, pra nós ver. Vem com nós, vem com o gigante.
Vai mais uma? Vai mais uma? Vamos! Vamos! O que a galera tá pedindo aí? Vê aí! Aqui não, a esperança dança em mim. Era o que mais pediu aqui. Olha o Totó me batendo palma e a palavra do Lúcio cantar dança aí hoje. É loucura. Diegão, você não existe não, viu, pai? Tamo junto, viu? Abraço. O Roberto Félix, Alexandre Souza, Jardel Costa, Damiana Félix, Patrícia Rocha, Isaac Silveira, Vanusa Medeiro, Leila, Jacian, Mardilson, Evilene, Fábio Nogueira, Darlison, Evelene, Gleidson. Grace.